Cupom da Vez é bom? Funciona? Paga realmente? Hoje eu vim trazer o meu depoimento aqui pra você, então fica aqui comigo até o final desse vídeo. Antes de eu te contar a minha experiência, eu preciso fazer um alerta super, hiper, mega importante. A plataforma oficial para cadastro, tá? Ela só tem um, então muito cuidado pra você não cair em nenhum golpe, não cair em sites falsos, onde vai lá clonar os seus dados. Pra te ajudar, eu vou deixar o mesmo site que eu cadastrei, tá? Aqui abaixo, no link da descrição e no primeiro comentário fixado. O que que acontece? Eu tava procurando uma renda extra e aí uma amiga minha me indicou essa plataforma. A princípio eu fiquei meio receosa, fiquei com medo, achei que eu não ia conseguir, achei que eu precisava ter faculdade. Porém, é uma plataforma muito simples, tá? Grandes marcas estavam precisando de fazer micro tarefas, como tradução, dar opinião em algumas plataformas, avaliações e essas micro tarefas aqui do Cupom da Vez, que é fazer resgate, tá? Sabe quando o Boticário tá fazendo um lançamento de um produto e aí a gente recebe no e-mail um códigozinho pra gente fazer o resgate lá na loja? Funciona basicamente dessa forma, porém a gente vai recebendo valores, né, a partir de R$4 para poder fazer os resgates desses cupons, até porque para a empresa também não perder nenhum valor. E toda vez que você faz o resgate, esse valor sobe para a sua carteira, tipo uma carteirinha que a gente vai ganhando os valores, e aí a gente faz aí no mínimo uns R$120 por dia, tá? Você pode ficar lá dentro da plataforma no máximo umas 3 horas, tá? Você não consegue passar disso. É um valor muito bom, pelo menos me ajuda muito. E aí... tem 30 dias que eu estou utilizando, e nesses 30 dias eu consegui fazer em média R$1.100, tá? Então me ajudou bastante. Eu consigo fazer o saque imediato ou o saque semanal. Eu gosto de fazer o saque toda semana, porque como eu tenho 2 filhos, eu gosto de comprar as coisas, né, no final de semana para poder ter um montante ou pagar alguma conta, tá? Mas é basicamente isso. A gente vai fazer os resgates desses cupons para gerar o bônus lá para essa empresa, tá? Então isso aí facilita, a empresa ela entende o que está vendendo, o que não tá, e o que vai ser lucro para ela. Por isso que fez essa divisão aí, de micro tarefas. Hoje eu gosto muito de fazer esses resgates dos cupons, porque para mim é muito mais fácil. Eu só vou lá na plataforma, digito os códigos, envio, e aí eu ganho automaticamente o valor por cada resgate que eu faço desses cupons. A outra coisa que é muito simples, tá? Quando você faz o cadastro, no seu e-mail você vai receber um videozinho te explicando como é que você acessa, como é que você escolhe lá a sua micro tarefa e como é que você faz o cadastro do seu Pix, tá? Então você tem que cadastrar o mesmo nome de cadastro e o mesmo Pix para você conseguir fazer o saque direto da sua conta. Muito cuidado, tá? Porque se você coloca um nome de cadastro e tenta fazer com outro Pix, sua conta ela é bloqueada. Então, para evitar isso, mesmo nome de cadastro, o mesmo Pix, tá? Para não ter nenhum problema. Meu feedback é super positivo, eu tenho gostado muito da plataforma do Cupom da Vez. Se você ainda tem alguma dúvida, vem aqui nos comentários, fala pra mim, que depois eu volto pra responder todos os comentários, tá? Como eu disse, a plataforma credenciada, tá? Com o site oficial, ela vai ficar aqui abaixo, no link da descrição e no primeiro comentário. Um forte abraço e até a próxima.